E é barato e ele tem uma vantagem. Nós vamos mostrar para você como que você corta sem tesoura. É feito para você cortar sem usar tesoura e ele fica perfeito, praticamente como a junta original. Olá, engenheiros da NASA e amantes das ferramentas. Estamos aqui para fazer para você mais um vídeo sobre roçadeiras e motosserras. Se você ainda não comprou sua máquina, não se esqueça de acessar o nosso site www.silverbox.com.br. Lá você encontra as máquinas DAC, roçadeiras e motosserras para você apreciar. Vamos para o problema, gente. Camarada resolve que vai desmontar a máquina. Eu vou desmontar. Essa máquina não me engana mais, não faz raiva, tô com raiva. Resolve desmontar a máquina. Aí ele vai, começa a tirar os parafusos. Às vezes tira um, tira dois e tal. Na hora que ele puxa o cilindro, já vem metade da junta numa parte, metade da junta noutra parte. Aí que ele pensa, nossa, eu não devia ter desmontado a máquina. Então nós viemos aqui nesse vídeo para te ajudar a nunca mais ter esse problema. Resolver isso de forma fácil. Normalmente essas juntas, gente, elas, né, vêm do fornecedor, às vezes você vai pedir pelo correio, é complicado. Vou te ensinar aqui um macete para você não passar perrengue, aprender a fazer a junta e com qual papel certo você faz a junta. Muita gente sugere que você use o Tetra Pak. Eu não tenho muita experiência com o Tetra Pak, mas dizem que ele é resistente ao calor, que ele é resistente à gasolina, né, aos óleos que vão dentro do motor. Então parece-me sim que você pode usar o Tetra Pak para fazer uma junta. Agora, vamos supor, você é mecânico, ou você está fazendo um serviço ali, mecânico esporádico. Você vai pegar um Tetra Pak, suponhamos, eu vou botar um Tetra Pak numa motosserra DAC, impossível, não vou, né? Aí se você não tiver a junta original e tal, como é que você faz? Ah, aí eu vou te dar um macete. Você vai precisar de um vazador, pode ser desse tipo, ou então um kit de vazador de bater, um martelinho com a cabeça redonda de preferência, não precisa ser pequeno, mas a cabeça tem que ser aquele que tem a cabecinha redonda, uma motosserra, uma tesoura, e agora nós vamos falar do papel que você vai usar para criar a sua junta. Gente, lembrando, muitas juntas, elas, por exemplo, nós temos aqui um motor de motosserra. Aqui no motor de motosserra sai o cilindro, né? E depois, numa parte de baixo do bloco, as duas partes se destacam dessa forma. Essa junta aqui, tanto de roçadeira quanto de motosserra, é importante que a gramatura dela, a espessura dessa junta esteja correta. Por quê? O virabrequim vai bem aqui no meio. E o espaçamento do virabrequim, ele é calculado com a presença da junta. Então, se você colocar uma junta muito grossa, eu não sei, nesse caso o Tetra Pak pode ficar muito grosso, aí o virabrequim vai dançar para lá e para cá, e isso vai prejudicar a sua máquina, pode até, né, depois a longo prazo vir a causar uma parada do motor. Também aqui em cima existe a junta original, mas nesse caso, se ela ficar um pouco mais longa, você só aumenta a cilindrada e diminui a compressão da máquina. Isso é bom? Não é bom, mas também não é tão pouquinha a diferença, vai fazer pouca diferença. Então essa junta aqui do motor, ainda aceitaria ali um Tetra Pak fora da junta original. Agora, as outras juntas do motor, que são as juntas da admissão, que vai depois do carburador. Tá aqui o carburador. Depois do carburador, ó, tem uma juntinha. Essa junta não tem problema nenhum você fazer ela com Tetra Pak ou com o material correto para juntas que eu vou te mostrar. Quando você vai fazer a coisa com o Tetra Pak, você vai pegar a sua tesourinha, vai lembrar dos tempos da escolinha e vai ficar lá, Daniel Azulay, né? Você lembra do Daniel Azulay? Vai cortar a sua juntinha. Agora, se você for ter um material correto, papel de junta, ele chama
velumoide ou guarnital. O que, que você vai fazer? Você vai na loja de produtos automotivos, peças automotivas, autopeça da sociedade, e vai falar assim: você tem velumoide, guarnital ou papel de junta, que é tudo a mesma coisa? Ele vai falar: quantos metros? Você vai falar: me dá meio metro. Aí o negócio é desse tamanho assim, ó. Eu comprei meio metro quando eu comecei em 2007 a fazer esse tipo de reparo. Então, é duro até acabar e é barato, e ele tem uma vantagem. Nós vamos mostrar para você como que você corta sem tesoura. É feito para você cortar sem usar tesoura e ele fica perfeito, praticamente como a junta original. Então, lembrando, as juntas de admissão, onde tem o carburador, depois vem o coletor, uma antes, uma depois, você pode muito bem, sem preocupação nenhuma, fazer com guarnital profissionalmente. Você é um mecânico profissional, você não tem a junta original, tem que pedir. É chegar e fazer com guarnital ou com velumoide, né? E agora nós vamos para a parte prática do vídeo. Bom, aqui nós estamos com o cilindro de motosserra que nós vamos utilizar para fazer o molde da nossa junta, né? Aqui nós temos um pedaço do guarnital ou velumoide, como eu já disse. O que a gente tem que fazer, e eu gosto sempre de fazer, quando existem parafusos a serem colocados na junta, a gente vai colocar a junta aqui e estimar, só estimar na sua própria cabeça aí. Corta um pedaço razoável de velumoide, coloca aqui e chuta uma marcação de onde está o primeiro parafuso. Aí você vai pegar o vazador, pode ser o de bater ou esse aqui. Eu gosto mais do de bater, mas esse aqui tá melhor para fazer filme. Mas se eu tivesse fazendo para mim sem filmar, eu estaria usando o outro. E tá aqui, já tirei o furinho, né? Ficou bom. A gente volta aqui para o nosso motor, para a peça do motor, e vou colocar o parafuso que corresponde a esse furo que eu fiz. E agora a gente já tem uma base para dizer: olha, agora esse velumoide está fixo no local, ele não vai correr para lá e para cá, podendo até dar uma apertadinha aqui para garantir, nada demais. E agora nós vamos começar um serviço de formiguinha aqui com o nosso martelinho de ponta redonda. Eu vou batendo, ó, onde eu vejo que tem a beiradinha, e ele vai cortar. O velumoide, ele é feito para ser cortado com o martelo. Ele vai cortar, vai ficar assim, igual um laser. Isso aqui parece mágico. Agora vou tirar o parafuso que eu coloquei para servir de para ele se fixar, né, no local a nossa juntinha. Você vai ver que a parte que ele não destacou, porque a gente já bateu bastante, ó, tá até difícil sair. Olha do outro lado, ó. A parte que ainda não destacou foi uma parte de cima onde estava muito perto do motor, então ficou difícil de tirar. Eu vou terminar de tirar com a tesourinha. Agora faltou esse furinho do lado de cá. Com muito cuidado, vamos fazer o furinho. Tá aqui a nossa junta, né? Tirar as últimas rebarbas aqui. Mas olha como que ela ficou precisa no local, né? Se você gostou desse vídeo, aprendeu a fazer a sua junta, deixa aí o seu like, inscreva-se no canal e até o próximo.